valendo, tesourão, tá valendo. Cuida, segunda voltinha do tesourão, viu? Segunda chance. Tá valendo, arrastando na gaia aqui, meio complicada, as mãos meio embaçadas. Tá valendo, cuida. Sabe, meu parceiro Wilds, Tuyuca, meu parceiro Frank, parceiro Romeu, Buxudes, Zé Luiz, Vinícius. Cuide que cuide, não foi dessa vez, mas tá valendo. Segunda voltinha, as mãos meio escadadas, segunda chance. Cuida.